Nossa, cara. Não, não, juro, cara. Ele utiliza. Juro. Ó, eu tenho mó vergonha, cara, de ficar pelado assim na frente dos outros. Nem que me pague qualquer preço, eu não tenho coragem, cara. Mas ele pede para as mulheres, antes de comer as mulheres, desligar a luz. Como é que é, Nath? Caralho. O que aconteceu, Nath? Confissões. Você não pede não, Nandão? Não, bro. Eu não escutei o que a Nath falou. O Marcão pede para a mulher apagar a luz. Pagar a luz antes de tirar. Nunca vi um homem falar isso. Geralmente é mulher que fala isso. Não, mas é ele que fala. É o papai Vanoli, né? Ele que fala, apaga a luz que eu tenho medo. Eu falo, verdade minha, cara. Eu falo mesmo, eu falo assim. Aí, vamos deixar um clima mais romântico, vamos apagar a luz. Marcão, me tira uma dúvida que agora veio. Você já fechou o pacote no meio do ato? Já, bicho. De vez em quando tá demorando muito, tem que fechar um pacote, né? Nossa, imagina ele contando os dedos. Cara, na função aqui, ele tá aqui. Eu só conto da mão, que tá mais próximo. Ai, meu Deus. Meu. É, bem isso. Aí, teve um amigo meu que brigou feio com a namorada. Essa história é verídica. Assim, ela foi fazer sexo oral nele. Vou usar essa palavra sexo oral pra não ficar pesado. E aí, brother, ele falou que não sei o que aconteceu nele, que ele usa relógio, eu também uso, né? Ele falou que, sei lá, deu um negócio nele que ele queria ver a hora. A mulher viu, brother, ele olhou na hora. Nossa! Pediu! Ele pediu! Nossa! Cule! Brother! Mato! Ele falou que foi a noite mais escrota da vida dele, que eles caíram na porrada a noite inteira e pra explicar que ele não queria. Tipo assim. Nossa. Ele queria explicar que ele olhou, mas ele não olhou pra. Eu até tiro o relógio, meu. Tiro o relógio. Caraca. O moleque quase terminou com a mulher, brother. Que foi isso, bicho? Fiquei com pena dele. Oh, imagina. A mulher aqui toda amorosa, você só... Pá, aqui no relógio. Nossa, mas... Isso, que ele engole o relógio. Engraçado. Acho que a mulher morde a linguiça. Cum. Caraca. Não, essa foi a pior. Nunca tinha escutado nada disso, não. Caraca. Nossa, e olha, por mais que ele olhar no relógio não tinha nada a ver com a mulher... Mas olha como ele tava gostando da situação, que ele chegou a pensar em olhar o relógio e ver se tá sentindo prazer. Não, às vezes ele olhou. Imagina, assim... você tá vendo televisão, aparece uma parada maneira na televisão. Peraí. Opa. Não, mas às vezes. Não, porque o negócio é. Talvez ele, sem querer, ele deve ter olhado é, assim. É, cara, sabe? Tipo, sem querer, o cara olha assim. Não, se ele tivesse um momento de prazer, ele não ia lembrar do relógio. Ô, Nath, relógio. Mas talvez foi um momento assim, sei lá. Tá não mudando. Tem desculpa, engole relógio. É, mas nossa, tem gente que é viciada essa... em ficar olhando. É, isso foi foda, falar, hein? Tem gente que é cacuete. A mulher aqui, o cara só... Ô, mal, nossa, essa foi... Nossa senhora. Nossa, essa foi das piores, eu escutei. Tesoura. Sinistro, cara. Não, porque você falou esse negócio de desligar a luz, eu lembrei dessa parada. É, cara. Mas... Eu peço. Bianca também pede. Bianca também pede. Ah, eu não, bro. Se tiver de dia, vai com a luz, com a janela acesa. Mas foi o que eu disse, eu disse, a última coisa que eu ficava me lembrando é da luz. Tá apagado, tá aceso, tá. Eu gosto de ficar olhando, então pra mim, quanto mais luz, melhor. Eu gosto. Imaginando o Marcão fechando o pacote no meio do ato sexual. Eu gosto de ficar olhando. Para, peraí. Peraí que eu vou fechar o pacote. Fechou o pacote. Fechou 10 aqui. Aí, em motel, que é maneiro, né? Motel é tipo aqui, né, cara? Cheio de espelho. Aí tu começa a fazer, tu começa a olhar, tu fala, puta. Olha pra cima, cara. Você muda certos hábitos, né, cara? Tipo assim, você fala assim, nossa, olha que posição feia essa aqui. Tá de lado. Mas acho que, assim, o ruim do motel, cara, é que, assim, o bom é que você tem privacidade total durante tantas horas pra fazer o que tu quiser. Mas o ruim, cara, é que, tipo assim... Parece que você tá forçado a fazer aquilo o tempo inteiro, sacou? Tu não faz assim, esporadicamente. Você faz, você tá ali, você quer fazer o tempo todo porque você tá ali. É, tipo assim. Se você estivesse em casa, você não ia ficar fazendo o tempo todo. Ah, não necessariamente. Não, mas, ô, Nath. Não necessariamente. Você pagou R$120 pra ir lá e fazer uma vezinha. É. Ah, mas tinha vezes. 10 minutinhos. 10 minutinhos. Tinha vezes.